nós vamos entrando aqui em outra cidadezinha aqui da região, cidade que chama Ibirá. Ela tem umas termas aqui, termas de Ibirá, vende água pra tudo quanto é canto isso aqui, essa cidade aqui, por causa dessas termas aqui. Outra cidadezinha típica de interior, terminal rodoviário ali. É o terminal rodoviário da cidade. Tem bastante lombadinha por aqui. E a gente tem que ir na manhã por causa dessas lombadas. Até aqui também tem mendigo. Na praça aqui, principal, igreja matriz da cidade. O chafariz no negócio. E aqui a gente vai só cruzar essa cidade aqui pra já cair na estrada depois. Onde atravessar a cidade é isso, não desenvolve, não anda, né? Aqui agora nós vamos passar pelas termas de Ibirá daqui a pouco. Daqui a uns 6 km a gente chega lá. E olha o sol ali, ó. Olha, fiquei vendo, olhando pro sol e não prestei atenção no caminho. Pode dar dessas não, ainda bem que eu vi logo. O sol. Bom dia, sol! As fazendas aqui, ó. Aqui estão fazendo uns condomínios. É bacana isso aqui. Chácarazinha. Aqui é um portal, ó, de entrada, né? Entrada e saída da cidade. Cristo.
Às vezes tem uma moto um pouquinho mais potente, com torque, ultrapassagem você passa sossegado. Bora rodar! Aqui são as termas de Ibirá. Olha aí, um lago, ó, tem um toboágua lá na frente, ó, que bacana. Tá de um lagão. Do balneário. Nós estamos saindo daqui, indo embora. Agora vamos pra rodar aí, que ainda tem uns 400 e tralalá quilômetros aí pela frente de estrada pra gente. Galera, falou, um abração para todos, até mais.